Nós tivemos uma reunião ao longo dessas 3 horas com a Presidente da República, o Vice-Presidente Michel Temer, a Presidenta Dilma Rousseff e os presidentes dos partidos, de todos os partidos que compõem a base de apoio da Presidenta Dilma. A Presidente iniciou a reunião dizendo, reafirmando a importância desse momento de todos em todos e cada um na sua responsabilidade de ouvir o sentimento e as vozes da rua. E que a leitura desse momento, ela tá a interpretação fundamental é que há um sentimento importante em relação à qualidade dos serviços públicos, especialmente o problema da mobilidade nas grandes cidades e o transporte público, que foi o início desse processo. O tema dos valores, a importância de debater valores na sociedade e o tema da representação política, do sistema político brasileiro, e que nós temos que trabalhar nessas três frentes. E foi por isso que a Presidenta propôs já na segunda-feira a constituição de 5 pactos e que ao longo desses 3 dias, esse sentimento de urgência do país, das instituições e essa diretriz dos 5 pactos já estão apresentando resultados muito importantes. Nós tivemos da parte do Supremo Tribunal Federal decisões muito importantes em relação a foram tomadas ontem pelo Plenário do Supremo. Tivemos, especialmente no Congresso Nacional, iniciativas há muito tempo aguardadas, não só aquilo que estava na pauta, como a derrubada da PEC 37, mas a aprovação do crime hediondo para corrupção e crimes contra a vida, que era uma das propostas do pacto. Tivemos a votação dos royalties do petróleo predominantemente para a educação, na interpretação da Câmara, e secundariamente para a saúde, mas também era um tema que nós vínhamos debatendo já há quase um ano, a vinculação dos royalties. Tivemos a redução dos preços das passagens de ônibus, trens, inclusive dos pedágios, que dizem respeito ao transporte e à mobilidade. E emergiu, neste processo, o tema da reforma política, que a Presidenta sempre entendeu, e já naquela consulta aos governadores e prefeitos de capitais, que esse era um tema muito importante ao país. A iniciativa que o governo federal, que a presidenta Dilma encaminhará ao Congresso Nacional, foi hoje discutida com os presidentes de partido. Eu diria que houve uma grande convergência, um grande companheirismo, uma atitude extremamente solidária em relação à agenda, aos pactos e às iniciativas. A interpretação amplamente majoritária na reunião é que o plebiscito é um instrumento muito importante de participação popular na reforma política, porque ele permitirá não discutir todas as questões, que é uma matéria extremamente complexa, mas debater e o povo decidir os pilares da reforma, os aspectos fundamentais. Foram citados, por exemplo, 2 aspectos essenciais: o financiamento de campanha e o sistema de votação, o sistema eleitoral. Duas diretrizes que são essenciais. Então, a Presidenta deverá encaminhar ao Congresso a sua mensagem, ela vai continuar ouvindo agora as lideranças do Congresso, tanto da base quanto da oposição, no Senado e na Câmara, para aprofundar essa reflexão e saudar. A Presidenta saudou esse movimento que o Congresso vem fazendo, de acolher as demandas, de mais agilidade nas decisões e com a segurança que essa proposta vem no sentido de fortalecer as instituições democráticas, que é isso que é o sentimento amplamente majoritário do povo brasileiro: fortalecer a democracia, revitalizar as instituições. E o plebiscito é um instrumento constitucional que está regulamentado pela Lei 9.709 de 1998. O artigo 2 dessa lei estabelece que pode haver consulta, inclusive de natureza constitucional, alguns aspectos são de natureza constitucional, e nós aí abrimos um grande espaço da participação cidadã no processo de construção da nova reforma política. E, a partir do plebiscito, o Congresso, então, teria que trabalhar nessas diretrizes,
para implantar uma reforma política que esteja em sintonia com as aspirações da cidadania e todos aqueles, seguramente não são todos cidadãos que vão se interessar ou participar pelo plebiscito, mas todos aqueles que têm interesse nesse debate terão um espaço concreto de atuação, poder votar e ajudar a definir as prioridades da reforma política. Essa é a nossa interpretação da reunião. Passaria agora para o ministro José Eduardo e para o governador Eduardo Campos, que ficou um pouco para falar e fazer a sua análise do resultado da reunião. Tá bom? Obrigado. Obrigado. Essa reunião foi extremamente produtiva e harmoniosa, onde ficou absolutamente claro um ponto de consenso de que a reforma política é necessária e também um ponto de consenso de que o povo deva ser ouvido nessa reforma. E exatamente nessa perspectiva, desse consenso de que o povo deve ser ouvido nessa reforma, houve uma posição absolutamente majoritária na linha de que o plebiscito seria a melhor alternativa, embora existam outras maneiras e modos pelos quais isso pode ser feito. E por que isto? Porque o plebiscito, ele permite que a população já de imediato debata as teses e fixe as diretrizes necessárias e indispensáveis para a elaboração dos textos que vão construir o novo sistema político brasileiro. Ou seja, a participação do povo não se limitará a um sim, a um não, após um conjunto de regras que lhe seriam propostas. Seria já na fixação das diretrizes, de imediato, que nós teríamos a participação direta do povo na produção de um novo sistema político. Isso foi visto majoritariamente como positivo, mas é muito importante ressaltar esta identidade de propósitos, essa visão que caminha para que nós tenhamos um novo sistema político que irá, sem sombra de dúvida, ser benéfico para todos os brasileiros, para todas as brasileiras. Claro? Claro. Bem, boa tarde a todas e todos. Já foi aqui relatada a reunião, em linhas gerais, pelos ministros. Na verdade, me cabe aqui colocar um pouco do que foi a nossa intervenção nesta reunião. Eu acho muito importante que a sociedade brasileira faça e continue a refletir sobre esse momento que o Brasil passa. A sociedade que foi às ruas no Brasil inteiro foi para melhorar o Brasil, para reivindicar mudanças em políticas públicas, a nível dos municípios, estados e da União, mas para reivindicar também valores e reclamar valores importantes à consolidação da vida democrática. A sociedade foi às ruas para melhorar a nossa democracia e a representatividade. E nós precisamos ir interpretando esse fato social e dando curso dentro da institucionalidade, que é o que tem procurado fazer a presidenta Dilma e os presidentes dos outros poderes constituídos. E nós, todos os partidos políticos, as forças políticas no Brasil, precisam compreender, né, a distância que se estabeleceu entre a sociedade e sua representação, como se os governos e também os partidos ainda fossem analógicos ou pré-analógicos, e a sociedade digital. E nós vamos precisar usar essas ferramentas para fazer com que a opinião da sociedade se expresse na vida dos poderes do Estado brasileiro, né, e em alimentar a renovação que queremos que seja cotidiana e que seja sempre para melhor. O instrumento do plebiscito, que cabe ao Congresso organizar esse debate, e lá as visões vão ser apresentadas, mas acho que valoriza efetivamente o que há de mais importante nas ruas do Brasil, que é um enorme desejo de participar. Você abrir a participação da sociedade para dizer como nós podemos fazer com que a nossa representação esteja mais próxima dos nossos interesses, dos nossos objetivos, dos nossos sonhos, para que a gente, acumulando o que nós avançamos no Brasil, possa avançar ainda mais na direção das pautas, que também são pautas individuais, são pautas de segmentos, são pautas de cidades, de comunidades, de regiões no Brasil. Em suma,
há a compreensão de que todas as instituições estão desafiadas a dar resposta, começaram a dar resposta. E começaram a dar resposta porque o povo se expressou nas ruas, e é preciso que se tenha a clareza disso e que todos possam rever erros que foram cometidos, né? Falhas que foram cometidas. Eu acho que é isso que a disposição, nesse momento, dos partidos da base é de ajudar a presidenta Dilma a dar sequência ao esforço que tem feito de ouvir e dar sequência após a escuta e dar consequência aos reclamos da rua no Brasil e que a gente possa fazer com que toda essa energia faça bem ao Brasil. Esse aqui é o objetivo. Eu acho que na próxima semana a presidenta deve colocar para o Congresso, né, exatamente os pontos que vêm não só do diálogo com os partidos, mas o diálogo com as entidades da sociedade, que também vão propor, e é bom que o façam, né? A sociedade vai ter muita entidade recolhendo assinatura para ter projetos de iniciativa popular, né? E o Congresso vai poder, entendo, em decidindo pelo plebiscito, ouvir objetivamente a sociedade brasileira. E aí ter os balizamentos que não foram construídos nesses mais de 20 anos de democracia, porque muitas vezes o interesse da reeleição de A e B, o interesse desse ou daquele partido, terminou por inviabilizar a reforma política. E agora a sociedade vai se expressar e dar o balizamento qual é a reforma política que, no entender do povo brasileiro, se aproxima daquilo que a sociedade deseja, ou seja, renovar a política no Brasil. Não tem caminho. O povo brasileiro já mostrou que vai renovar a política no Brasil. Agora trata-se de organizar as regras para que essa renovação fortaleça a democracia, a representação, a participação cada vez mais direta da população. A mudança, ela está em curso. Ela está em curso. Ela já ocorreu o processo de mudança. Agora nós temos que fazer o diálogo para arrumar regras que exatamente vão expressar essas mudanças quando o povo falar nas ruas lá na frente. Boa tarde. Não se teve uma reunião. Primeiro houve um reconhecimento às iniciativas tomadas pela presidenta, feita pelos diversos presidentes de partido. Depois se discutiu a tese. É necessária a reforma política e todos entendem que é necessária a reforma política. E uma segunda tese, que é o seguinte: dá para fazer a reforma política sem ouvir a sociedade? E todos foram unânimes em dizer: temos que ouvir. Pode ser até que tenha alguém que ache que deva ouvir depois, mas majoritariamente se entende que é preciso ouvir antes para que o balizamento seja dado ao Congresso Nacional. Mas os detalhes, o que é que vai perguntar, o que não vai, não era possível numa reunião com tantos participantes e com o tempo que foi dado. Governador, está claro para todos os presidentes de partido aliados que essa reforma tem que vir a tempo de funcionar para a próxima eleição já? Essa é uma coisa perene? Não há. Alguma coisa deve valer para 14, mas nem todo o conjunto da reforma necessariamente valerá para 14. Não. Isso é uma decisão que vai ser dada no debate no Congresso Nacional e pode ser objeto, inclusive, do próprio plebiscito. Se o plebiscito acha que todas as regras devem valer imediatamente ou não. Esse é um dos quesitos que pode ser apresentado. Só em relação aos... Essa parte aqui... Só explicar em relação... Então, aqui também. Em relação à data do plebiscito, nós estamos aguardando a resposta oficial do Tribunal Superior Eleitoral para verificar qual é o tempo mínimo, e eles vão trabalhar com a maior eficiência possível para viabilizar a logística, as urnas e toda a organização do processo do plebiscito. Então, antes da palavra final do TSE, nós não podemos fixar a data, mas estamos trabalhando em fazer o mais rápido possível, mas garantindo um prazo mínimo que permita a discussão, o debate, a reflexão. Esse é o sentido do plebiscito, que é uma matéria complexa. Vamos aguardar a decisão do TSE. Assim que o TSE informar a data, a gente passa para vocês. Só em relação à questão das perguntas ainda,
O senhor, ministro Mercadante, o senhor falou em pilares que seriam levados para o plebiscito, pilares. Isso, de certa forma, já restringe, me parece, que não vai ser um plebiscito de muitas perguntas, enfim. E o senhor citou dois exemplos, a questão do financiamento de campanha, a questão da forma da votação. Seria restrito a esses dois pontos? Teria mais pontos, mais radicais, digamos assim, por exemplo, a questão de candidatura avulsa? Nós estamos aguardando esse processo de consulta das entidades, dos partidos, para definir. Mas um plebiscito numa sociedade que tem potencialmente milhões de participantes, num tema complexo como esse, tem que ir no cerne do problema, onde está a raiz das diferenças e que tem emperrado há 20 anos, quase 20 anos, uma reforma política no país. Então, nós vamos tratar daquilo que é essencial, das balizas. A expressão, inclusive, que foi usada na reunião por um dos participantes foi: o plebiscito vai nortear a reforma, vai balizar a reforma. É esse o papel do plebiscito, é isso que se espera do plebiscito. Ministros, como o assunto é complexo, e principalmente a dona Maria, que é para quem eu falo e que tem mais dúvidas sobre isso, eu queria saber se você já tem pelo menos uma meta de formato para explicar os pontos da reforma numa campanha de rádio e TV, por temas, por dia, alguma divisão assim, e se também há uma garantia ou um acordo moral de que o que a população aprovar não vai ser modificado no Congresso. Em relação à forma do plebiscito, nós já temos uma experiência no Brasil que foi parlamentarismo, presidencialismo e monarquia parlamentarista. Então, como é que se organizou? Você organizava frentes, que eram frentes para debater e defender as teses, que tinham espaço nos meios de comunicação, organizado, regulamentado, semelhante ao que é um processo eleitoral, um período eleitoral, que defendiam as suas teses e os seus argumentos em função daqueles aspectos. Também era um debate complexo. O Brasil nunca tinha, bom, monarquia foi há séculos atrás, mas parlamentarista nunca tínhamos sido, historicamente. Então, foi um debate também complexo, mas o povo não só entendeu, como definiu. E, por sinal, naquela ocasião, definiu contrariamente ao que a maioria das lideranças políticas defendiam, que era o parlamentarismo, e defendeu o presidencialismo. Então, o povo tem interesse, está manifestando interesse em participar, nós vamos trabalhar para tentar fazer um plebiscito que tenha as questões centrais e fazer esse debate qualificado, aprofundado sobre essas matérias. O Congresso é a palavra final. Pela Constituição brasileira, define que só o Congresso tem a competência de estabelecer a lei partidária, a lei eleitoral e, eventualmente, qualquer mudança constitucional. Por isso que o plebiscito, ele baliza e norteia a reforma. Mas quem conclui o processo é inexoravelmente o Congresso Nacional, porque é assim que a Constituição estabelece. Ninguém pode fazer leis no país a não ser o Congresso Nacional. Agora, eu não acredito que depois que o povo brasileiro vote e decida por uma posição, que qualquer partido político, qualquer representação política, negue a vontade manifesta e expressa, mesmo porque o plebiscito está previsto no artigo 14 da Constituição Brasileira e está regulamentado pelo próprio Congresso Nacional como instrumento de consulta. Será respeitado. Como foi respeitado o referendo? Por exemplo, no referendo do desarmamento, o Congresso fez uma proposta que era proibir a venda de armas no país. E o povo falou não. Aceitou o que estava lá em termos de política de desarmamento, mas parar, proibir a venda de armas, não. E o Congresso, evidentemente, não pôde mais tratar desse assunto, como o Congresso nunca mais tratou do tema do parlamentarismo. Respeitou a decisão popular, que era o presidencialismo. Agora, o povo definiu o presidencialismo. Agora, como é que era o regime presidencialista? Foi um debate do Congresso. Quais são os mecanismos, como é que se dá a relação entre os poderes, qual é o papel da competência da presidência, as iniciativas. Aí teve um modelo brasileiro, foi construído dentro do Congresso. Ministro, o governo está tendo dificuldade de marcar com a oposição o encontro, para que eles participem desse debate, se eles não quiserem vir? Não, Tânia, não há... Eu não imagino que, no momento, com a vivência democrática que nós temos, com a maturidade da democracia brasileira, qualquer dificuldade de diálogo, mesmo porque governo e oposição conversam todo dia no Congresso Nacional. E a presidenta, a primeira coisa que ela fez foi convidar os governadores e os prefeitos sem olhar para partido político. Todos estiveram aqui. As principais lideranças dos partidos políticos de oposição, os governadores, estiveram aqui e manifestaram sua posição e apoiaram o pacto. Então, terá também o diálogo com a representação parlamentar da oposição. Só que nós vivemos num país que tem um campo de partidos muito grande.
na base é muito grande. Nós precisamos fazer reuniões que dê tempo das pessoas falarem, de discutir. Então, vai ser feito separado, Câmara e Senado, governo, base e oposição. Oposição vai ser quando? Já fechou, segunda-feira? Eu não tenho o calendário, mas será em breve. Tudo tem sido feito. Nós fizemos um pacto e já votamos tudo isso, e já encaminhamos todas essas questões num espaço de 3 dias. Né? Eu acho que nós temos trabalhado intensamente para permitir, a presidenta já conversou com a OAB, com a CNBB, o Movimento de Combate à Corrupção, com os movimentos de moradia, com as centrais sindicais, com os presidentes de partido da base, com os governadores todos do país, com os prefeitos de todas as capitais. Então, nós estamos num ritmo muito intenso de consultas e a oposição também terá o seu momento. Quando encerram as consultas, ministro? Eu espero que nunca mais. Acho que é muito importante que o país continue conversando sempre, dialogando sempre. Não, a princípio, a presidenta pretende encaminhar ao longo da semana que vem, mas vamos primeiro aguardar a posição do TSE. Enquanto o TSE não definir qual é o prazo mínimo que ele precisa para poder fazer o plebiscito, não há sentido nenhuma outra iniciativa. Então, nós estamos aguardando agora, preliminarmente, a decisão do TSE. Depois da decisão do TSE, a presidenta encaminhará a sua mensagem. Ministro, tá bom, vamos encerrar, gente. A última, vai. A última, porque são 2:30 da tarde. Vai, vamos, a última. Além do plebiscito, a presidente tem alguma proposta imediata para dar resposta às ruas? A oposição cobra, por exemplo, a diminuição de cargos comissionados, de ministérios. Olha, a presidente tem uma resposta mais... Deixa eu explicar uma coisa. Eu acho que nesse momento, a melhor contribuição que cada um pode dar é colocar em prática aquilo que acha que deve fazer. Se a oposição acha que é muito importante cortar pela metade os cargos de confiança, eles governam vários governos de Estado e várias prefeituras do país. Eles deveriam mostrar fazendo e não simplesmente dizer o que o outro deve fazer. Eu acho que essa é a maturidade que o país espera. Mais parceria, mais solidariedade e mais atendimento eficaz. Porque cargo comissionado, ele é muito importante na democracia. Em todos os países é assim, porque quando você elege um programa de governo, você tem que ter gente que tem compromisso com aquele governo e competência técnica. Por isso que todos os estados, todos os municípios têm cargo comissionado. Vamos Obrigado, vocês. Bom, um abraço. Só dela, vai. A última. Oi? Não, nós... Existem três alternativas para a reforma política. Os projetos de iniciativa popular, que eles vão acontecer, serão encaminhados. O projeto de plebiscito, que permite uma participação, do ponto de vista do governo, mais qualificada, e foi o apoio que nós recebemos do partido da base hoje. Mais qualificada por quê? Porque a população define as bases da reforma. Porque o referendo, ela aprova ou não, simplesmente, aquilo que o Congresso fez. E a nossa avaliação, que a aspiração da sociedade é participar de forma mais ativa, é ajudar a definir o que vai ser a reforma e não simplesmente aprovar ou não ao final do processo. Por isso que a nossa prioridade é pelo plebiscito. Talvez fosse até mais cômodo fazer um referendo, não teria toda essa urgência. Mas não. A posição do governo e a posição hoje, com apoio dos partidos, amplamente majoritários dos partidos da base, é a preferência pelo plebiscito. Obrigado. Tchau, vamos. Tchau, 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 atrasado.